Eu já percebi que eu acho que eu nunca vou ter um bom sincero nesse jogo, mano. O cara tá achando que eu quero morrer de quieto. Não deu nem tempo de abaixar e eu morri pro... PIRANHA! Filho de uma puta! Morri pra ele, mano. Que caceta, velho. Caceta.